tá chegando agora e não é inscrito no canal, se inscreva agora, curte, compartilha, dá seu like com os amigos aí. Esse vídeo aí a gente vai estar gravando aí, eu, Juninho Salsicha, meus meninos, estamos indo lá para carregar a carreta, a Lacraia. O Choquinho chegou de viagem, descarregou o gesso e tá correndo para trás de volta. Então vim cá carregar para ele dar uma descansada em casa lá. Falou, rapaziada, então é isso aí. Então deixa de dar seu like, fazer os comentários aí para os próximos vídeos. Falou, vamos dar sequência no vídeo aí, Timba. Solta a vinheta, PH. Vez aí ali no São Gotardo efetuar um carregamento aí da Lacraia. Como vocês viram aí no vídeo anterior aí, eu falei que o Salsicha veio lá de Feira de Santana juntamente com o Choquinho, porque ele ia fazer um bate e volta, veio, descarregou o gesso ali, vai estar indo lá carregar a cenoura para voltar para trás. O Salsicha veio aí para ajudar ele, porque ele é mocofado, não aguenta não. Olha os meninos aí, ó. Ó o Diego! Aí sim. Eu sou motorista reserva. Ah? Meu Deus! Ô fornaia! Motorista reserva, ó! É fada, isso aí, né? É na Aguilê, viu, pessoal? Pra quem não entende. É bagulho, não. É, já é na Aguilê. Ó, o Thiago aí, não dá pra ver mais o Gustavo aí. Tamo indo ali efetuar o carregamento pra ver de qual que é o prolonga. Tá bom, galerinha? Vamos filmando pra vocês. Tá demais, mano. Mas eu fui feito, foi pra correr mesmo, velho. Eu posso. Então corre, então. Não, eu tô só apoiando o pé aqui, é porque ela tá doida. Então vai, olha lá, ó, carreira. Carreira, irresponsável. Eu não tô acelerando não, meu velho. Aqui, meu pé aqui. Aí. Ela que é doida. Lacraia. Grande, né, velho? Da primeira, com o truque entra na curva, nem balança. É. Ai, saudade da minha patinete. Eu não toco um bitruque, não, meu velho. Eu gosto de um bitruque. Ah, é? Desculpa, mal, velho. Na moral, aí o bitruque viu. Sai pra lá, a carreta. O bitruque viu a massagem. O cavalo até se acostumar com ele, né? Na hora que ele empena só a gabina, né, meu? Parece que a gabina vai voar. Mãe da galinha. Aí, galerinha, estamos aqui efetuando o primeiro carregamento. Vai ser duas coletas. Carregamento. Encostamos aqui na doca agora para efetuar o primeiro carregamento. Ei, esmilinguido. Ó. Só quer deitar e falar com a mulher, aquele ali. É que nem o Thiago. Mas não, o Thiago mesmo tô falando. Tu vai, ia. Tá, deita aí. Ele falou assim, abre a porta aí, vamos descer. Eu não entendi não, velho. Puxa, o sol também tá cozinhando, hein, velho. Ó o step. Meu Deus. É. Só carrega na empilhada. Todo lugar que nós vai, ele xinga nós, velho. Não aguenta. Ah, dono de um caminhão desse... Ô, minha mãe. Só minhas orelhas esquentando. Aí, na orelha. Ó, oh, irmão do patiné, 250 aí. Só o filé. Se tu tem alguma coisa pra falar, fala agora ou Carlos para sempre. Eu tô sem pochete. Não, tem um aqui, sou grande, ó. É porque eu uso aquela pra esconder essa, tá ligado, né? Vamos lá com a cadeirinha lá, não tem som. Hã? Tem som. Você não tá amarrado não, meu velho. Pega descendo, hein. Tirado. Eu gosto de ficar olhando pra ela. O jogo até bosta, pronta. Tô aqui tentando acreditar que eu dirigi a patinete. Mesmo? Vai dar certo, meu velho. Não vai colocar nem se for os dois meninos lá dentro do baú pra falar que ela tá carregada. Tu tem que vir semana que vem. Semana que vem nós vamos botar peso dentro dela.
Aí, acabei de ganhar um boné, só aqui pra vocês aí. Tampa Gaia. Galera do vapor, galera da freira é respeitada. Viu? É das antigas, moço. Viu o estilo? Tá gravando pra cá, lá? Eu tô fazendo selfie aqui, ó. Mostrando o boné que eu ganhei aqui, ó. Me paga meu boné não, fica aí. Hã? Me paga meu boné não, fica aí me devendo essas coisas. Começou o enche. Cadê o meu, velho? É, rapaziada, estamos aqui na segunda coleta, aguardando aí há mais de uma hora. Tem alguém me subir? Há mais de uma hora aí já. Vai que o sol tá indo embora já para efetuar o segundo carregamento, para nós botar de prolonga, né? Tá aí, a primeira coleta lá carrega a metade da carreta. Ixi, ela dá uma tocha queimada. Ei, Choquinho, se depender daquilo. Era o Bu trocar, ia falar outro não, mas eu respeitar a tinta dele. Tá aí o carrão. Chegar lá no posto lá pra abastecer lá, tem que dar o grau nas rodeiras aí pra encandear os olhares na noitada, né? Juninho Salsicha foi lá dentro tomar um banho, rodou a noite inteira ali pra dar uma zerada, né? Tamo aí, ganhei mais um bonézão da galera do vapor, falei galera aí. Ó, veio carregar de gesso, galera. E... aí tem que gravar a carreta pra carregar o gesso dela um pouquinho nos tanques, olha. Cê é doido. Então tamo aí aguardando. Ó, as pezinhas zera. E a lacraia tá aí. Bora tirar uma água do joelho aqui, né, meu velho? Pra subir dentro da cabina de novo. Curtir uma vibe, um sozinho. Enquanto chama nós pra carregar, tá bom, galerinha? É nóis. Bocão e Itaiá. Manobrando lá, craia aí pra encostar ali pra fazer o enche, ó. Já pegou um tanto de coisa no... num canto ali. Agora vai pegar outra aqui em outro. Olha ali pra ele encostar, tem um cabalhadiano aqui. Olha lá, seu loirão. Tá louco. Lá vai, jogando a lacraia no canto. Vai que tá longe. Vai reto, tá longe. Vai vir aqui fazer o enche com ele, ó. Carteira comprada lá em Mebre. Dizendo ele que a carteira dele é comprada. É não. É não, só. Tampa da geladeira. Guardar minhas coisas aqui que eu tava tomando banho. Ué? Ó, parceria. GFM, GDV. Vai lá, ó. Joga pra lá, ó. Joga a carreta pra lá. Pode ir. Bora, né? Carregadinho. Esperando aí a nota pra botar a pegada. Carro na orelha. Ó, que 103 bonitinha. Senhor, cabecinha branca e. Não importa a idade, nem o ano do carro, nem o jeito do carro, o que importa é a origem. Aí sim.
Quem gosta, gosta, né, meu velho? Tem boca não. Só motivo de arrochar o carro. Rastando o bico no chão. Estilo tem rebocão. Ó, esse carro pisca pra mim, meu velho. Ó, rapaziada, chegamos aqui no posto Avenuica, enchendo os tanques da Lacraia mais uma vez ali pra voltar correndo. Tá aí nosso amigo Harry Potter. Ó, amigão das antigas aí. Carretona do cowboy é Judite. Também em busca do Fortaleza, Ceará. Aí. Fica ligado. Olha o Chuck Norris ali, ó. E aí, Bucão? Aí, ó. Satisfação, manda um salve pra galera Três Marias lá. Ó. Aí, ó. Ah. Escrito aí, mandando salve pra galera Três Marias aí. Só vai lá só pregar o adesivão no carrão, né? Pra ficar de quina. Satisfação aí, né? É nóis, fala seu nome aí, ó. Representando Três Marias aqui, negócio de Paz de Minas aqui. Aí, vai sair no canal aí, meu troto. Ah, tá, tá ligado. Ó a resenha aí da sua fé. Olha lá os melinguidos, olha o estilo. Olha o Harry Potter aí. E aí? Salsicha. John Boizão, Queca. O Tuias, o homem que ama demais. É verdade. Ah. Ama direitinho, viu? Como se você estivesse indo pro moque. É a patinetinha lá atrás, lá, guardada lá. Vamos ver se dá pra ver ela. Vou dar tentar dar um zoomzão aqui. Olha lá, ela lá, ó. E bora, né? A galera tudo aí reunida aí, amor. É, cowboy, tem que treinar de novo. Botou até na ré. Aí sim. Tem que treinar de novo. Gostou, meu velho? Tem o quê? Cutucador, né? Bateu agora. Cutucada é boa. E a liga. Tem vontade de tá carregado e ir embora agora. A câmera tá assim, viu? Tá não, velho, que é de noite, tá dando reflexo aquilo ali, ó lá. Pera aí que eu vou limpar. É mesmo. Respeita o tamanho da minha badana. Olha. Os carros só de enfeite. É. Vai ficar fácil, né? Não é de trabalhar, não? Tem de enfeite. Quem dera, hein, meu velho. Vou rodar os bichos. E aí, Jones? É de plástico?
Salve, rapaziada. Finalizar aí mais um vídeo pro canal. Queria estar lembrando o pessoal aí, pra quem tiver interesse de proteger o caminhão aí com o Protealto, essa associação que eu apresentei, vou estar deixando o link aqui embaixo, certo? Mas pra estar recebendo esse desconto, tem que ser através do meu link. Então, pessoal que quiser aí, tiver interesse de proteger com o Protealto, clique no link aí embaixo, se cadastra, é bem fácil. Só seguir as instruções. Beleza, pessoal? Então é isso aí. Finalizando mais um vídeo pro canal. Espero que tenham gostado. Se inscreva no canal, dê seu likezinho, né? E compartilha com os amigos. Até o próximo vídeo. Tamo junto. É nóis.